Ontem eu comentei aqui sobre uma precaução que tenho desenvolvido com matérias jornalísticas que citam verdades absolutas, supostamente baseadas em especialistas, estudos e relatórios. Vou aprofundar um pouco isso hoje. Nada contra, obviamente, os especialistas, estudos e relatórios. Só eu recomendei que o ouvinte tenha cuidado quando uma matéria jornalística vem querendo impor, com base nisso, uma visão, uma conclusão. Até porque, meus amigos, assim como a ciência é a permanente contraposição de hipóteses, ou seja, tudo pode mudar dependendo dos atores, da circunstância, do tempo, o jornalismo também deveria contemplar sempre essa dialética, esse permanente contraditório. Mas nem sempre é assim que acontece. E o termo especialistas, meus caros, pode ser exato, específico, como também pode ser inexato, inespecífico e muito amplo. Igualmente, estudo, relatório. Estudo e relatório de quem? Quem pagou? Para qual objetivo? E opinião de especialistas? Tem para todos os lados, me perdoem. Você vai num otorrino, em outro otorrino, ou em 2, 3 traumatos, o mesmo problema, mesmos exames, e provavelmente venha 3 sugestões diferentes de tratamento, todas de especialistas. Por quê? Porque tem jeitos de olhar, de recomendar, de diagnosticar. O problema está quando, numa abordagem jornalística, o redator, o editor ou aquela empresa de comunicação tem um viés prévio e escolhe aquele especialista para já vir com aquele diagnóstico, me entendem? Se para um assunto médico isso já é amplo, imaginem para um assunto de sociologia, de política, das áreas humanas, da cultura. Especialista é uma escolha editorial. Quero este ou quero aquele? Ou tenha várias visões. Então, sim, vale, mas apenas devagar com esse andor no ímpeto de impor supostas verdades indiscutíveis por meio do jornalismo, que deveria ser muito mais palco de contraponto das muitas visões, inclusive científicas. E muitas vezes, infelizmente, essas desconfianças se confirmam, porque quando uma matéria vem com essa espécie de carteiraço, digamos assim, quase sempre tem um viés. Então, como eu disse ontem, vai lá, vê quem é o especialista, suas identidades políticas, suas visões de mundo, vê quem pagou tal estudo, tal relatório, qual é a ONG por trás. Bom, não estamos mais em tempo de receber informação sem mastigar um pouco antes de digerir. Até amanhã e vamos com fé.